Olá e muito boa noite a você que está acompanhando a programação do canal 23.1. Seja muito bem-vindo à sua Odia TV. E é daqui, direto da redação multimídia do Sistema Odia de Comunicação, que nós damos início nesta quarta-feira, dia 10 de abril de 2019, à segunda edição do seu jornal Odia News. Fique atento que os destaques desta edição são os seguintes. Justiça do Piauí determina que julgamento de acusado de ter matado o cabo Samuel na frente do filho seja antecipado. Aqui em estúdio vamos falar sobre os 100 dias de governo Jair Bolsonaro e também do governo Wellington Dias à frente do Palácio de Karnak. E mais, teve início nesta quarta-feira a vacinação contra a gripe em todo o país. Tudo isso e muito mais na edição desta quarta-feira, dia 10 de abril de 2019. A segunda edição do seu jornal O Dia News está apenas entrando no ar. Teve início nesta quarta-feira em todo o país a vacinação contra a gripe. Apenas aqui em Teresina a meta é de imunizar 82 mil pessoas. Na primeira fase da vacina serão prioridades as crianças entre 1 e 6 anos de idade, grávidas em qualquer período da gestação e mulheres até 45 dias após o parto, as puérperes. Essa escolha foi feita pelo Ministério da Saúde por conta da vulnerabilidade do grupo. Por que tem grupos prioritários? É porque não se consegue fabricar vacina para os 220 milhões de brasileiros. Como não se consegue fabricar? Porque um ovo só dá uma vacina. Então, você pensa quantos ovos tem que ser produzido em granjas especiais para que seja fabricada a vacina a partir do mês de novembro. Então, por isso que é determinado grupos prioritários que, de acordo com as informações epidemiológicas, não só do Brasil, como do mundo inteiro, então são definidos. Teresina tem a meta de fazer em torno de 223 mil vacinas até o dia 31 de maio. O vírus da gripe é mutável. Por conta disso, a vacina é refeita anualmente com os tipos de vírus que mais circulam na temporada. Amostras são coletadas em vários países e enviadas à Organização Mundial da Saúde. Essas amostras são injetadas em ovos de galinha que possuem embrião vivo em pleno desenvolvimento. Esses ovos são incubados e os vírus são multiplicados ali. Muitas pessoas ainda têm medo de tomar a vacina contra a gripe por achar que vão ficar mais suscetíveis ao vírus, o que definitivamente não acontece. O que as pessoas precisam ter conhecimento é que a vacina protege contra 3 vírus. E esses 3 vírus são os vírus que, na pesquisa do ano anterior, mostrou que ocorreram em maior números. E a vacina é fabricada de vírus vivos morto, então ele não é capaz de provocar a doença. De acordo com a diretora da Fundação Municipal de Saúde, este ano ainda não foram notificados casos de óbito por conta da gripe. 99 resultados estão sendo analisados. 123 casos de síndrome respiratória grave foram detectados. Lavar as mãos é a principal forma de evitar o contato com o vírus. O que é que todos nós podemos? Os grupos prioritários e os outros que não são grupos prioritários. É muito simples. É você lavar as mãos com água e sabão. Várias vezes ao dia, ao espirrar, ao tossir. E aqui eu faço um pedido. Por favor, não beije as crianças na face e nas mãos, porque os vírus e as bactérias, elas não ficam paradas, elas andam, elas se deslocam. E essas crianças que ainda não têm a imunidade correta ou plena ainda no seu corpo, elas facilmente apanharão, ficarão doentes com um desses vírus que você transporta na sua boca e que você transporta para a criança quando beija. Professores, estudantes e servidores da Universidade Estadual do Piauí, a UESP, realizaram uma marcha nesta quarta-feira com o objetivo, mais uma vez, de cobrar atitudes que possam levar ao fim da greve, que já entra no seu 24º dia. Alunos de Teresina e do interior do estado e professores se reuniram na Alep. O destino da caminhada era o Palácio de Karnak.
A greve da instituição chega ao seu 24º dia sem avanços nas negociações. Os professores buscam um acordo concreto, por escrito, e não apenas promessas. Ocorreram algumas conversas, mas não houve uma formalização. E a gente espera também poder avançar um pouco nas pautas, porque a situação da UESP é crítica, tanto a parte estrutural, como também a questão de condições de trabalho para professor e, condições de estudo para os estudantes. Professores pedem cumprimento de progressão salarial, chamamento de classificados em concurso, reposição salarial da inflação, autonomia financeira e recursos de custeio, além de uma forma geral, por melhor estrutura física. Aluna da UESP de Piripiri, que é um município a 165 quilômetros de Teresina, esta aluna revela que faltam até cadeiras. Esta já é a terceira greve que ela participa pedindo as mesmas coisas. Começa pelas cadeiras, que danifica a roupa dos estudantes, machuca, muitos alunos já se machucaram, né? Estão se acabando. É o bebedouro, inclusive tem um vídeo rolando na internet dos ratos no bebedouro, os ratos nas salas de aula, são teto caindo, a instalação elétrica da universidade está crítica, os laboratórios não estão funcionando devidamente porque a queda de energia danifica os aparelhos, né? Já este universitário percorreu mais de 500 quilômetros, de São Raimundo Nonato a Teresina, para lutar por seus direitos, por educação de qualidade. O que me dá força para estar aqui nada mais é do que a luta pelo nosso campus, pela nossa universidade, que a gente sabe que a UESP está passando por um momento difícil, atualmente, e a educação ela vem sendo colocada como segunda opção. E aí, vendo essa problemática e pensando pelo viés da educação, desse sucateamento que a gente vem sofrendo, é o que me leva a estar aqui mobilizando a galera para mostrar que a gente está unido, que a gente não vai calar a nossa voz, porque a gente está aqui para lutar até o final, até onde é para a gente ir. E quem esteve em Teresina nesta quarta-feira e também manifestou apoio à greve da UESP foi o ex-candidato à presidência da República, Guilherme Boulos, do PSOL. Confira o que ele disse acerca deste movimento. Com Bolsonaro no governo federal, nós temos que ir para as ruas para lutar pelos nossos direitos. E o direito à educação é uma das maiores lutas que nós temos. Defender uma universidade pública e gratuita, defender os investimentos em educação em todos os níveis, federal e estadual, defender a autonomia universitária, a valorização dos professores, dos técnicos, de todos os profissionais, defender política de assistência estudantil, para que não só tenha a porta de entrada aberta, mas a permanência na universidade. Contem com a gente nessa luta, contem com o pessoal, com o povo segredo, com o MTST. Estamos juntos. Parabéns a vocês, guerreiras e guerreiros. E aproveito para convidar cada um e cada uma para a atividade que nós vamos ter. E no próximo bloco você confere. Hoje, 10 de abril de 2019, marcam os 100 dias de governo Jair Bolsonaro no Palácio do Planalto e também de governador Wellington Dias à frente do Palácio de Karnak. Aqui em nossos estúdios teremos uma análise com cientista social falando sobre o que se pode comemorar sobre essas duas gestões. A gente volta já.